comigo? Sou um pouquinho eclética, gosto de tudo um pouco. A gente tá saindo aqui do Vieirão, completei 50 jogos no jogo passado e bora pegar uma carona comigo. Ah, minha família toda é gremista, né? Acho que é difícil não ter um gremista lá. Aí sempre quando tem jogos, minha família se reúne pra assistir o jogo, meus amigos estão sempre aí me mandando mensagem, me incentivando. Então, desde pequenininha, eu tenho essa identificação com o Grêmio. Aí quando eu fui chamada para jogar aqui, fiquei até sem meio que sem acreditar. Falei, eu vou jogar no meu time do coração. Eu sou muito fã do Michael. O Michael, ele é um ser humano incrível. Já tive a oportunidade de conversar com ele. Ele já foi no nosso treino, no nosso jogo. Então ele para mim é um ídolo, tanto dentro de campo quanto fora. Assim, quando eu vim pra cá, eu sabia que o Grêmio tinha caído. Aí eu vim pra cá sabendo dessa responsabilidade, que era colocar novamente o Grêmio na 1 da elite. Mas o Grêmio é um time gigante, então a gente fez de tudo aí pra conseguir e graças a Deus conseguimos. Os clubes estão crescendo muito, principalmente por esse negócio da CBF dos clubes só poder participar da Libertadores se tiver um time feminino. Então isso é um incentivo a mais para os clubes ter um time feminino, então isso é muito importante para a gente. Hoje em dia as categorias de base já estão bem, bem fortes, então tenho certeza que vai crescer cada vez mais. O futebol feminino está crescendo devagarinho, mas está. Lá na frente, hoje as categorias, as de base, eu tenho certeza que vão pegar muito, muito bem o futebol feminino lá na frente. Não, eu sou do Paraná. Meu pai nasceu em Torres. Tem família ali em Torres. Final de 2018, começo de 2019, a gente veio em Torres. Aí, quando a gente foi pra casa, a gente até passou aqui em Porto Alegre pra conhecer a arena, fizemos um tour ali na arena. Aí, uns dias depois, a Paty mandou mensagem pra mim jogar pra cá. Não, nunca passou pela minha cabeça que eu ia poder representar o Grêmio jogando aqui. Ah, eu amo dirigir. Quando completei 18 anos, eu já tirei minha carta. Aí logo depois comprei um carro. Minha mãe me ajudou, claro. Aí hoje eu venho pra cá, venho sozinha, mas aí fala, mas você vai ir sozinha, não sei o quê, mas eu gosto. Às vezes bate 12 horas de viagem, é ruim, né? Às vezes você desliga tudo, só quer saber de ouvir o motor do carro, porque enche o saco. Ah, minha rotina é acordar cedo, tomar café, às vezes tem treino de manhã. É, agora, como a gente não tá treinando no nosso campo, a gente sai umas 9 horas dali para ir treinar em Eldorado ou no CT Cristal. Então fica uma rotina mais corrida por ter esse deslocamento até o CT. Agora eu tô fazendo curso de inglês também e às vezes eu tenho aula. Então, desde 2018 eu joguei com a Sinarinha lá em Manaus. Aí ela teve a oportunidade de vir pra cá e ela é do mesmo quarto que eu, então ela ali, a Andressa também do mesmo quarto, a Gabizinha que já jogava aqui, eu tenho uma convivência boa com elas. Eu sei, desde pequenininha sempre me identifiquei com o futebol, comecei no futsal, né? Eu acho que como toda guria, comecei no futsal junto com os meninos, mas eu sempre gostei, sempre amei jogar futebol. É, para nós mulheres, acho que a gente joga por amor mesmo, porque pela valorização mesmo, então a gente ama futebol e é isso que a gente quer. Então acho que por amor a gente está tentando evoluir cada vez mais. Tem que ser assim, né? Porque a gente tem que mostrar para as gurias pequenas que a gente tem que jogar com amor, a gente tem que vestir realmente a camisa. Então a gente tem que passar isso para elas sentir que é assim que elas têm que entrar dentro de campo. Hoje em dia, quem está nas categorias de base
já tá num momento bom. Eu sou, tenho um pouquinho mais de idade, mas para essas gurias novas, elas têm que aproveitar essa oportunidade que tá tendo agora. E eu falei, sempre falo que quem é atleta de verdade vai se dar muito bem, porque com a valorização que tá tendo agora, o futebol feminino vai crescer ainda mais. Então é o momento delas aproveitar essa oportunidade para crescer mesmo no futebol feminino. Eu acho que é o sonho de qualquer garota hoje no futebol. E vestir uma amarelinha é meu sonho. Tenho sim uma expectativa. Sei que é difícil, mas quem sabe um dia aí alguém me note e eu consiga vestir essa amarelinha aí. Ah, o Grenal acho que é o jogo mais esperado sempre, né? Por ser Grenal, é um clássico aqui do Sul. E com elas ali o confronto vai ser direto, porque a gente tá quase com os mesmos números de pontos. Então a gente tá esperando muito por esse jogo. Aí vai ter uma parada. Então eu tenho certeza que a gente vai trabalhar bastante durante essas 2 semanas de parada. Mas a gente tá focada, a gente tá... Eu tava até comentando hoje com as gurias que a gente ganhando esses jogos que faltam, a gente ainda pode chegar no quarto ou quinto colocado ali. Então a gente vai trabalhar para isso, porque ano passado a gente já acabou ficando em oitavo ali, pegamos o Corinthians e infelizmente caímos nas quartas de final. Então a gente vai trabalhar para ficar entre o quarto, o quinto colocado ali, porque o Corinthians, Palmeiras hoje são os times favoritos, né? Então acho que nenhum clube quer pegar elas e correr esse risco de cair nas quartas de final de novo. Jogar uma Libertadores é muito bom, eu já tive essa oportunidade de jogar no Foz, a gente vai trabalhar para isso, estamos trabalhando para isso e se Deus quiser vai dar certo. Foi um sonho sempre conhecer a Arena, então jogar foi um sonho realizado, né? Feliz, eu espero poder jogar mais aqui, espero que a gente tenha mais essa oportunidade. Alô, Romildo, coloca as gurias na Arena de novo, por favor. Queria agradecer ao torcedor gremista que está sempre aí me apoiando nas redes sociais, sempre mandando mensagens de incentivo, está sempre aí torcendo pelas gurias gremistas e que vocês continuem nos apoiando sempre, continuem torcendo, que a gente espera dar muita alegria para vocês. Gostaram da carona comigo?